Lápis, olha isso! Isso não é tão engraçado. É claro que não, Fogo, sabe? Eu já vi a bolha estourar muitas vezes, mas essa foi a vez mais cruel. Sabe de uma coisa? Eu acho que você precisa de um gosto do seu próprio remédio. Lápis, não me diz que você matou o Fogo! Sai daqui! E eu tô cansada de vocês também! Ah, não! Oi, Lápis! Você está vendo até que eu não vomitei em você? Uau, você consegue falar de novo? Isso não é estranho depois de 15 meses de silêncio? Esponja, Fogo e Lápis. No último episódio, vocês estavam na eliminação. Vamos ver quem é eliminado na cerimônia do bolo em jogo. Nós temos um bolo dessa vez. É uma coleção de paz. Licença, mas como que pode são bolos? Bem, elas estão com terra, então isso é sabor, então isso é um bolo. Se você estiver salvo, eu vou te dar um bolo. Uma pessoa não vai ganhar um bolo, então isso quer dizer que ela vai ser eliminada. Cubo de gelo, pedra, David, bolha e folha não estavam na eliminação, então eles todos ganham bolos. Vocês estão rejeitando os meus bolos? Isso me faz chorar, e eu choro ácido. Boa, boa, boa. De qualquer forma, 464 pessoas votaram para ou Esponja, ou Fogo, ou Lápis para ser eliminado. Fogo, você só teve 64 votos, então você ganha bolo. Pega! Viu? Eu gosto do seu bolo. Lápis, no episódio 15 você foi a única pessoa no bolo em jogo que teve nenhum voto. Eu me lembro disso. Bem, nesse episódio você recebeu 259 votos, que é o maior de todo mundo. Que? Essa caixa valente deve estar quebrada! Ó bem, a Lápis era chata mesmo. Oh não, eu cubo de gelo. Sem a Lápis, a nossa aliança é muito pequena. O que a gente faz? A agulhinha tem que se juntar. Pessoas, fiquem quietas. Então, vocês são os 7 finalistas. Isso é tão pouco que eu posso até contar na minha mão. Nossa, a gente já sabe. Já que vocês chegaram tão longe, vocês ganham um prêmio. Ursinho de pelúcia. Cada ponto que você tem, você pode trocar por um ursinho de pelúcia. Chegar nos 7 finalistas quer dizer um novo estágio na batalha. Isso quer dizer 100 mais pontos. O desafio 19 é uma corrida de uniciclo. As 3 pessoas que passarem da corrida vão vencer a imunidade. O resto vai estar na eliminação. Vai! Eu acho que eu tô conseguindo balancear. Vem aqui, cubo de gelo, não vou te deixar com aquela bolha sem alma. Ok, eu tenho uma alma. É sério, você realmente acha que bolhas não têm alma? Vamos logo, antes que a bolha sugue nossas almas. A corrida é aquele caminho. Não, peraí, para, por favor, para. Isso foi arriscado. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Fracassado. Bolha, você terminou primeiro. Você vence imunidade. Bolho. Pedra também está imune. Só temos uma imunidade restante. Só uma? Eu tenho que me apressar. Sério? Eu ganhei imunidade. Sim, Fogo, você ganha. Você quer ver um truque de mágica? Eu sei como é que são os truques de mágicas, então não. Bem, tô nem aí. Peraí, não foi isso que eu quis fazer.
Bem, vocês 3 têm imunidade e vocês 4 não. Estou correto? Sim, está Olha, já que você terminou primeiro, você ganha outro prêmio. Você pode escolher uma quarta pessoa para ter imunidade. Ok. Como de gelo. Aí somos uma aliança? Oi, então vou dar pra Folha pra mostrar pra ela que eu sou uma pessoa bem legal. Bem, isso foi um pouco legal, mas não ainda muito legal. Você ainda tem muito trabalho pra fazer, mas é legalzinho. Blá blá, tô nem aí. Então isso quer dizer que David, Esponja e Cubo de Gelo estão na eliminação. Votadores, comentadores, haters e inflamadores, por favor votem quem você quer que seja eliminado da batalha pela Ilha dos Sonhos. Vote